aprendeu até agora? A gente aprendeu a pulsação que um blues deve ter, o seu ritmo, né, essencial, o seu ritmo primordial. Nós aprendemos que um blues tradicional tem 12 compassos e 3 acordes dominantes. E aprendemos como distribuir esses acordes numa sequência tradicional de blues. Agora, nós vamos aprender um blues na tonalidade de Lá em ritmo de shuffle. Na aula anterior, a gente tocou em slow blues, como o próprio nome já diz, um blues lento. Dessa vez a gente vai tocar em shuffle, ou seja, um pouco mais rápido. O shuffle é a levada, tá? É a pulsação. Ela está presente no slow, está presente no próprio shuffle, quando a gente dá esse nome, nos estilos de blues tradicionais que existem. Mas agora, na realidade, eu estou me referindo à velocidade, uma levada um pouco mais rápida. Primeira coisa, um blues em tonalidade de Lá, eu preciso descobrir quem são os 3 acordes. E os 3 acordes serão primeiro, quarto e quinto grau, ou primeira nota da escala, quarta nota da escala, quinta nota da escala. Achei isso, os 3 acordes serão Lá com sétima, Ré com sétima, Mi com sétima. Agora preciso distribuir esses 3 acordes nos 12 compassos e vai ficar assim. 4 compassos em Lá com sétima, 2 compassos em Ré com sétima, 2 compassos em Lá com sétima, 1 compasso em Mi com sétima, 1 compasso em Ré com sétima, mais 1 em Lá com sétima e mais 1 em Mi com sétima. Pronto. Sabemos agora a sequência em Lá. É muito importante que você transporte a sequência para várias tonalidades. Não dá para eu ficar aqui dando tudo de mão beijada para você. Você tem que pegar isso, jogar para Lá, para Dó, para Ré, para Mi, saber em todas as tonalidades a sequência, ok? Ela tem que fazer parte do seu ouvido já percebe para onde tem que ir. E a única maneira é botando a mão na massa. Se eu for fazer uma aula em Lá, mas agora vamos explicar em Ré, em Mi, em Fá, não vai dar, entendeu? É você que tem que fazer isso, é você que tem que se divertir com a coisa. Num blues, pegada é tudo. Como você executa com segurança e firmeza a sua base, o seu solo. Blues não é para os fracos, não é para quem tem preguiça. Não é uma bossa nova ou um jazz que tem sutilezas. Não estou dizendo que bossa nova ou jazz seja ruim ou seja para fracos. Não, não é isso. É que é mais sutil. Então, tem um monte de detalhes de dinâmica. Às vezes você tem que tocar mais leve. Mas num blues tradicional, ele tem que ter pegada. Ele tem que ser cru, rude, viril. Essa pegada é que faz com que você esteja realmente tocando um blues. Não confunda pegada com tocar alto, aumentar o volume do seu amplificador, enfiar uma distorção no talo e achar que é o dono da cocada preta. Quando na realidade você está pagando mó mico, tá? Pois você não devia estar tocando blues, devia ter uma banda de punk rock. Blues, a pegada pode ser feita com um instrumento limpo. Mas a pegada é você realmente entender o ritmo e fazer com que a pulsação seja vigorosa, que o cara que está ouvindo do outro lado comece a bater o pezinho e falar, pô, isso é legal. Isso é a pegada. Vamos entender na prática. Nós vamos usar o seguinte padrão de intervalos para a nossa levada.
Ela vai ser tônica, terça maior, quinta justa e sexta maior. Pro acorde de Lá com sétima, ele vai ficar assim. No acorde de Ré com sétima, finalmente no acorde de Mi com sétima. Observe que cada um teve um compasso, né, para cada. Agora eu tenho que colocar isso daqui na sequência, beleza? Então vamos ouvir agora na sequência apenas com o metrônomo. Legal, tá bem treinado? Tá seguro? Tá com pegada? Não tá aquela coisa que você fica pensando para impor o ritmo? Então tá na hora de tocar com a banda toda. Vamos ouvir? Ela é parte integrante do nosso curso Blues, do começo ao fim. As quatro primeiras aulas que você estará assistindo aqui são gratuitas, mas o curso completo apenas em nosso site. A intenção desse curso não é apenas que você aprenda a tocar blues, mas que você entenda o contexto inteiro, né? Então, eu sou um guitarrista, mas não preciso aprender apenas a guitarra, preciso entender como foi montado o contrabaixo, o teclado, a bateria da canção. Então é um curso completo. O aluno que aprende guitarra tem acesso a como foi montado o contrabaixo, o teclado e vice-versa, assim por diante, tá? Então, se você quiser saber mais sobre o nosso curso, acesse o link que está aqui em cima ou visite o nosso site primeirosacordes.com.br.